trabalho que pode acontecer isso. Mas a gente vai conseguir, né? É a única do país, então vai ser normal o grupo. Se a gente vir, pode acabar um ano de novo. Mas vai ser a minha. Campeonato ali, cara. Tem um... então, pode estar, cara. Ali é porque na verdade ele tá acontecendo as pools, né? Aqui já é eliminatório. Provavelmente eles, assim que acabar ali e lá no outro ginásio, eles vão compilar os resultados, aí vão jogar pra eliminatória, aí deve ser aqui.